Salve Maria a todos, bem-vindos ao nosso canal. Vimos a visita do Papa ao Japão, falando muito sobre a questão do armamento nuclear e também relembrando as vítimas de Hiroshima e Nagasaki. Para quem não sabe, os Estados Unidos teve a crueldade de matar vários e vários católicos jogando a bomba nuclear justamente em cidades onde tinha vários e vários católicos. Hiroshima e Nagasaki. Até mesmo uma religiosa fez uma placa falando sobre a situação que ela passou, seus familiares mortos, atingidos por esta bomba, por esta crueldade. Toda a nação, sim, deve armar os seus soldados para que defenda a soberania de seu país, para que defenda o seu país. Porém, vemos que esta corrida de arma nuclear, digamos que é algo que está fomentando muito os globalistas, os comunistas e etc. Essas nações que só vivem por dinheiro, para que se faça mais e mais testes, etc. Nesta parte, o Papa acertou em cheio. Temos que brecar esta forma, digamos que de defesa à soberania. Nós vemos o como as nações islâmicas estão fazendo de refém as outras, ameaçando de ataques nucleares, criando essas bombas e etc. Precisamos tomar muito cuidado. Outras nações também que a faz e que também deixa as outras nações como refém são as que são dominadas pelo socialismo e pelo comunismo. Vide a Coreia do Norte, que diversas vezes disse que iria fazer isto e aquilo nos Estados Unidos, outros países, caso fosse ameaçada de alguma forma. Temos que sempre relembrar todas essas vítimas, todos esses católicos, esses japoneses que morreram nesta crueldade proporcionada por banqueiros também, e também pelo cerne do globalismo, maçonaria. Vindo que dos que estavam juntos nessa arquitetura da bomba atômica era um grão-mestre de altíssimo peso. Precisamos lutar contra a perseguição aos católicos e sempre relembrar como nosso povo foi perseguido, torturado e morto. Hiroshima e Nagasaki foi um exemplo de tortura, de morte contra católicos. Faz um certo tempo que postei um vídeo e postarei aqui o link para vocês verem o como nós católicos sofremos Hiroshima e Nagasaki por conta desta bomba. Até mesmo na missa papal se teve uma imagem de Nossa Senhora que foi afetada pela bomba atômica. Também deixarei aqui para vocês verem esta imagem. Em meio de tantos esses assuntos, eu fico feliz que no Japão o catolicismo esteja crescendo, esteja cada vez mais atingindo jovens, até mesmo os idosos que outrora se diziam budistas, se diziam ateus, etc. Rezemos muito pelo Japão, rezemos muito por toda a Ásia. Deus abençoe a todos, Maria sempre.